Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo hoje se confere mais uma aventura de H1Z1. Dessa vez eu nasci no servidor Abomination e tô, cara, eu caí na igreja aqui em I8. Tô em I8, perto de 7 da igreja, fazendo umas flechas aqui pra mim. Eu nunca mais confundo arco com flecha, flecha e arco. Eu aprendi agora, eu sempre falava o contrário. Falava, tô fazendo arco, tô fazendo flecha, tá fazendo arco. Enfim, bugado o cérebro. Eu já ouvi tiro ali na igreja. Eu vou pra igreja agora, pra Jesus, e ver se eu acho algum arco, tipo, melhor do que o meu, um crossbow, uma arma mesmo. Eu sei que vai estar cheio de player, ia ter wipe, mas não teve ainda, vai ser no dia 7, pra quem tá assistindo, adiaram. Bom, que bom que eles adiaram, né? Pelo menos eles não são aquele tipo de empresa que lança o update, mesmo estando com erro e dane-se, né? Eles avisam que vai atrasar porque tem coisa ruim ainda para ser ajustada. Eu tô achando o acompanhamento da empresa muito bom, cara. Sério mesmo, eu tô achando essa daybreak aí. Ó, já achei uma pistola, cara. Show de bola. Achei uma pistola sem bala. Sem bala. Beleza. Tamo com sorte. Cheio de espinha aqui no chão. Última vez que eu vim pra essa igreja aqui. Ó, tem um cara ali, tem um cara dando mole ali. Pera aí, deixa eu pegar ele. Será que eu consigo matar ele aqui de arco? Ai, meu Deus. Já tem cara vindo aqui. Tem cara vindo atrás de mim. Puta que pariu, cara. Os caras tão vindo. Porra, morri. Puta que pariu, hein. Foda, cara. Os caras matam qualquer pessoa na igreja. É foda. Ai, vou nascer em algum lugar melhor agora pra tentar sobreviver. G5. Beleza, nasci em lugar bom. Já tem um cara ali. Hello! Hello! Já tem cara ali na frente. Bom, G5 é bom porque é perto de Pleasant, perto de lugar com. Hello! Só pra assustar. Come here, man! Come here! Vou fazer logo essas. Faz logo um arco. Pra já ter uma arma aqui logo na mão. Uma flecha também pra garantir. E. Deixa eu craftar logo essa camisa aqui. Fazer logo a bolsinha. A bolseta! E partir pra coleta de item ali. Hey! Hello! Who's here? Tinha um cara aqui, velho. Eu não sei onde é que ele foi agora. Enfim, você viu que tem uns caras que estão muito escroto ali na igreja, né? Já é a segunda vez que eu vou pra lá, deve ser do mesmo clã. Os caras ficam ali só pegando respawn de munição que dá na igreja, fazendo munição de 12, e ficam atirando nas pessoas que nascem ali, porque ali é respawn de player. Cara, eu acho isso muito escroto, assim, eu. Da última vez eu tava lá, né? Eu fiz até o último vídeo com o maníaco da 12. E tem player aqui. E o cara foi atrás de mim de 12, né? Ele gastou 3 tiros, não acertou nenhum tiro. E. Achei uma camisa vermelha aqui. Beleza. E o cara não conseguiu acertar. Aí quando eu fui pegar o cara com. Com arco e flecha, ele saiu correndo pra entrar pra casa dele pra chamar os amiguinhos. E acabei morrendo, obviamente. Foda, cara. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Ah, galera, eu não posso deixar de agradecer de novo o Marcelo Schlickman. Acho que tô falando certo o nome, né, cara? Schlickman, Schlickman. Ele patrocinou, cara, o canal com o jogo Ark. Eu vou poder jogar o Ark agora, trazer uma série de Ark pra vocês. Só tem um porém. Infelizmente, tem um porém que eu quero compartilhar com vocês, mas eu não sei como é que vai afetar a gameplay. Por quê? Eu tento trazer vídeos com uma qualidade boa, sim, dentro das minhas condições, pro canal do H1Z1, jogos como Outlast, CS, são jogos que são não tão pesados assim, que rodam no high. Hey, hello, Jin! E continuando aqui, que eu perdi a linha do que eu tava falando, ah, beleza. E ele me patrocinou, cara, muito obrigado pelo Ark. Pra quem não conhece, é um jogo de sobrevivência com dinossauros. Tem até level. Você tem que ir upando, fazendo base pra sobreviver. Tem player com PVP e tal. E eu tentei entrar no jogo, instalei o jogo, baixei. Tipo, ele, não sei se ele tá mal otimizado ou se meu computador tá ruim. Ou os dois. Pra rodar. E eu rodei o jogo com uma qualidade muito baixa pra rodar. Pra poder funcionar o jogo. Eu botei no low, em 30 FPS, rodou 20 FPS. Gravando, caiu pra 18, 20 FPS. Com o programa Next Story e cara, fica um gráfico ruinzinho, sabe? Eu queria trazer pra vocês, mas não quero trazer um gráfico ferrado, entendeu? Pra vocês que estão assistindo em casa aí, fica vendo um vídeo com um jogo com um gráfico
feioso. E o jogo tem um gráfico bom, né? Olha, já achei um chapéu de cowboy. Uma camisa verde. A verde fica melhor. Munição. Bom, beleza. Galera, eu descobri uma coisa legal. Se você pegar o flare e pano, olha o que você faz. Parachute flare. Pra quem não sabe o que é parachute flare, faz isso aqui, ó. Olha só. Cadê o parachute flare? Ah, tem que craftar, lógico. Parachute flare. Olha o que ele faz. Que legal. Porra. Ué. Ah, eu dropei parachute flare. Que merda. Enfim, galera. Ali, olha só. Não deu pra mostrar. Mas ele joga um flare no alto. Eu fiz errado. Eu craftei e já jogou. Bugou. Mas ele joga um flare lá em cima. Que legal, cara. Isso é bom pra quem tem, por exemplo, um amigo e tá no meio do mato pra se encontrar. Ele não tem VoIP, ou tá dificultando. Guarda o flare, guarda um pano, rasga a camisa e joga pra cima, cara. Você vai poder encontrar teu amigo mais fácil, na floresta, seja onde for. E o flare ele fica um tempinho lá no céu, né? Vocês viram, né? Sumiu agora. Bom, enfim, vamos seguindo em frente. Duas munições aqui. E aí, cara, eu quero trazer o jogo Ark também pro canal. Mais uma série além do H1Z1. Trazer a série de Ark, que é bem legal, cara. O pouco que eu joguei. E o pouco que eu consegui fazer rodar com low, que é muito ruim jogar no low, cara, parece um jogo bem legal. Pra jogar em equipe, pra fazer base, invadir base de inimigo, domar dinossauro, bem interessante, cara, bem interessante mesmo. E eu quero trazer pra vocês, o que vocês acham? Tinha muita gente me pedindo, naquele vídeo que eu botei falando do Ark, né? Muita gente tava pedindo, fazendo, ah, bota Ark, mas eu não tinha o dinheiro pra comprar e o cara me deu. E agora, velho, eu preciso comprar um computador novo, que, porra, é mais caro que o Ark. Eu vou ver o que eu faço, cara, vou ver se eu junto algumas peças aí pra comprar, alguma coisa assim, tipo. Se alguém tiver uma sugestão de máquina aí, um custo não tão caro pra comprar, um site, bota aí no comentário também. Que eu já ouvi falar da Kabum, nunca comprei por lá. E eu não sei se é um site bom, sim, parece que sim, né? Muita gente fala bem, então. Se muita gente falar bem é porque tem alguma coisa boa neles, né? Mas enfim. Eu queria trazer um computadorzinho melhor para poder rodar esses jogos assim e não travar tanto. Bom, uma coisa de cada vez, cara. Uma coisa de cada vez. A gente não pode querer ter tudo ao mesmo tempo, né? Mas vamos lá. Cara, eu tô aqui em G6 tentando fazer treta. Teta. Teta, teta. Vamos nos armar aqui, equipar um pouquinho e partir pra Present. Present Valley. Se bem que Present Valley tem estado muito lagado ultimamente, né? Mas tudo bem, não tem problema. Vamos assim mesmo. Falaram que é por conta das casas que botaram em Present Valley e etc e tal. Tipo, essas casas aqui, essas bases deixa o servidor bem lotado, né, de item, né? Aí então ele fica mais pesado. Já vi isso aqui? Não sei. Não sei. Opa! Hey! Filha da puta! Que isso? Que isso? Hey! Brasil! BR! Ia falar Brasil. Cadê esse puto? Ele entrou no trailer. Ai, caralho, vai! Travou. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Toma, safado! Vem, sua merda. Vem, sua merda. Vem, sua merda. Come here, motherfucker! Come here, motherfucker! Come here, motherfucker! Caralho, tá. Safado! Safado! Come here, man! Filha da. Toma na bunda! Toma na bunda! You mean, motherfucker? Yeah, in your ass, motherfucker! Fuck you mean, fuck you Take mean. this, suck my dick, motherfucker! Safado. Cara, já chega na porrada. Achei munição, a camisa, hatchet. Vamos assim mesmo, jogar isso aqui fora. Isso aqui pesa muito. Vou pegar isso aqui. Safado. Essa camisa aqui eu vou rasgar. Beleza. Cara, tem uns caras que são muito escroto, né? E esse que já acha que vai te matar. Os caras acham que são bons, né? Ele já chega dando porrada. Ó, tem outro ali. Vou matar. Foda-se também. É a mulher. Tá armado? Não sei. Dane-se. Hey! Come here! Come here, brother! BR! Ah, Avram! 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 Come here, man! Are you friendly? I'm gonna fucking kill you, Avram!
Esses caras que me mataram deixaram preso na casa deles no último vídeo, vocês lembram? Come here, bro! Come here, man. I remember you. You made me prisoner in your house, motherfucker. I'm gonna kill you now. Bitch! Eles têm base aqui. Eles têm base aqui, esses merda. Safado. Safado. Tá correndo, né? When you don't have a gun, you run like a bitch. When you have a gun, you kill the people without gun. Filha da mãe. Correu que nem um louco. Mas tudo bem, deixa esse cara pra lá. Agora que eu reparei que o nome deles é Avram, é porque o nome dessa estrada se chama Avram. Não sei se vocês tinham reparado isso no outro vídeo. Ai, filha da mãe, cara. Esses gringos... Foda, vou seguir em frente. Vou seguir pra lá, pra Present Valley. Meu boneco tá meio cansado aqui de correr atrás dos outros. Tudo bem. Vamos seguindo. Essa estradinha aqui, raramente a gente encontra player, né? Eles andam mais pela floresta. Vamos lá. Eu tinha achado uma pistola, preciso fazer... Deixa eu tirar essas madeiras aqui. Enquanto o boneco descansa, eu faço mais Wooden Arrow. Tu vê que o cara nem responde, né? Ele sabe que eles fazem isso, né? Eles ficam aqui nessa base aqui, tomando conta e matando os jogadores que nascem aqui perto, né? Eu acho sacanagem matar cara que acabou de nascer se o cara não teve nem chance de atacar nem de nada. Tipo, foda. Esse gringo tem gringo safado. E pra quem não viu, eu fiquei preso num vídeo lá, cara. Eu fiquei preso dentro da... Não, tem um player ali. Eu fiquei preso dentro da... Tá com arma. Putz. Que merda, cara. Tão precisando de wipe urgente, né, galera? Os caras estão com muita coisa, muita... Ó, passou pra lá. Ah, ele parou. Será que eu consigo? Daqui? Peraí, será que eu consigo pegar ele daqui, galera? Peraí. Ó, ele tá ali. Será que eu consigo pegar ele? Ou ele tá me vendo? Cara, tem uma hora que ele parou. Se eu conseguir pegar ele com arco e flecha, eu pego a arma dele. Cadê ele? Ah, tá ali. Vamos ver se eu pego ele daqui. Merda. Vou pegar esse gringo. Ele não me viu. Tomara que ele não me veja, porque se ele me ver, ele tá com uma sniper, tô fudido. Tudo bem. Ó, ele parou ali. Meu boneco tá gemendo. Tá ali, tá no rio. Vamos ver se daqui eu pego ele. Caralho, cara. Não sei se tá muito alto. Ai, tá com sniper. Tá mirando. Errou o tiro. Vamos gastar bala nesse sniper? Vamos atrás dele, que se dane. Tô na água. A água fica mais lento, né? Que droga, cara. Ele tá indo pro morro. Posição de vantagem. Mas tudo bem. Sou eu contra ele. Um sniper contra um índio. Ele vai subir na pedra, com certeza, pra pegar vantagem. Mas eu vou tentar usar uma tática. O cara tá de sniper, tá de longo alcance. Se ele não tiver pistola ou 12, que parece que não tem, eu vou pra cima dele de perto. Aí se ele errar o tiro, cara, eu consigo matar ele. Apesar de não ser tu matar ele de perto. Foda que meu boneco tá gemendo que nem um porco, né? Cadê ele? Pode dizer que ele entrou nessas bases aqui. Não. Porra, cara, agora vai ser foda achar ele aqui. Cadê esse gringo? Será que ele entrou nessas casas? Putz. Que droga, velho. Perdi ele de vista. Perdi de vista, cara. Putz. Que droga. O gringo tava ali dando mole. Ele parecia uma presa fácil. Mas tudo bem. Vamos ver se daqui de cima eu vejo ele. Tem um cara ali. Ou é zumbi? Acho que é zumbi. Olha, velho. Eu vou voltar pra aquela base ali. Ele pode ter ido pra lá. Eu não vou pra Pleasant Valley, não. Pleasant Valley sempre tem muito player junto. Ainda mais nessa parte de, final de wipe. Que a galera quer se unir pra gastar bala. Faltando alguns dias pra acabarem. Então, como é final de semana que eu tô gravando, então vai ter gente com certeza lá. Então vamos fazer o seguinte, vamos voltar pra essa parte aqui de Avram.
Ver se a gente encontra esse gringo. Se não encontrar, a gente vai encontrar algum outro. E se der sorte, a gente acha a arma também. O boneco tá muito cansado, ele precisa dormir. Em alguma cama. Pô, vamos pra frente aqui. Aqui, uma cama aqui. Pô, você não está cansado para dormir. Não dá pra entender. Tudo bem. Acho que é comida, sei lá o que que é. O boneco tá com estamina baixa, é isso. E lá na frente, o sniper, ele com certeza foi pra floresta, né? Ele deu um tiro, errou o tiro. Talvez fosse a única bala dele de sniper. E eu tô com bala de sniper aqui? Não, tô com bala de 380. Meu boneco tá muito cansado pra correr, cara. Tudo bem, vamos fazer o seguinte. Eu vou marcar aqui um pouco. Ver se aquele sniper aparece. Se não aparecer... Opa, é o loot do cara que eu matei. Se não aparecer, eu vou tentar fazer mais treta por aqui. E depois continuar pra Pleasant Valley. Pra tretas de Pleasant Valley. Ó, Two Eyes. Tem alguém aqui. Ó, tô vindo ali, ó. Ó, uma pistola! Só não tem munição pra ela. Merda. Ó, tá ali. Hello, man. No, I'm just respawn here. Filha da puta, tá vindo de 12. Ó, os caras tá ali. Tô de 12, cara. Agora vai ser aquela história, matar ou morrer. Opa. Um atirou no outro. Meu boneco tá muito cansado, não consigo correr. Eu não consigo correr. Enquanto ele pega o loot, eu vou tentar... Ó. Ó, tá ali de 12. Ele tá me vendo. Acertei. Agora ele tá de 12. Filho da mãe. Get the fuck away, man! O boneco não tá correndo. Que merda, cara! O boneco não tá correndo, velhão. Get the fuck away, man! Puta, velho. É de sentença de morte. Dei a volta neles. Eu dei a volta neles. Dei a volta no gringo. Preciso achar munição nessas casas aqui. De repente eu encontro munição pra minha pistola. Ou aqui. Será que esse loot tem? Não. Ai, caralho. What the fuck? É BR? É BR aqui? Ah, vai tomar no cu, cara. Acabei morrendo por outro cara. Puta que... Tá foda, cara. Tá foda. Eu ia continuar a viagem pra Pleasant Valley. Acabei morrendo. Não pro cara de 12, mas de 12. O cara acabou morrendo pro outro. Mas tudo bem. Deu mole aqui. Hey, man. Get the fuck away. Tudo bem. Faz parte. Então é isso, meus amigos. Espero que tenham gostado desse vídeo de hoje. Tentamos caçar um sniper de arco e flecha, mas não deu certo. Espero que tenham gostado do vídeo. Não deixe de curtir, compartilhar e se inscrever no canal pra continuar acompanhando a série de H1Z1 e outros jogos que vem por aí. Muito obrigado e um forte abraço.